Você não acredita no real motivo desse cara tá sorridente do lado de um tornado. Esse maluco aí é um norte-americano, caça tornado. Lá nos Estados Unidos acontecem mais de 1.200 tornados por ano. E é muito comum ter uma galera, que nem ele, por exemplo, que vai atrás dos tornados. Só que o real objetivo dessa galera que vai atrás é coletar dados científicos, saber rotação, motivo da formação geológica e várias outras informações. Só que a real que esse mano tá dando essa risada porque o que ele queria era isso aí, ó. Tirar literalmente uma selfie com a mina dele, velho, pra poder postar na rede social. Aí vem cá, você arriscaria a sua vida pra tirar uma selfie do lado de um tornado?